Vai, vamos. Oxi, tá caindo Vai, já. Olha ela, não levantou a parte de trás. Quê? Não levantou a parte de trás. Caramba. Não levantou. vai logo. Agora sim. Vai lá, pula lá, Emerson. Viado. Gostoso. Ai, meu. Foi essa vez. Segura aqui, Quero aprender esse soninho, só aprender esse soninho. segura aí. Pensa, eu fico feliz da vida. E o Slash ainda tá com paleta, velho. Você que não consegue. Eu consegui. Eu não. Ai, meu cu. Ai, meu choba. Olha. Oi, minha cheta Maí. Vai logo, caralho.